Aoba, salve, salve família, quem vos fala é Rei Leão, uma boa noite a todo mundo que tá chegando aí. Vamos fazer mais uma livezinha hoje. Uma boa. DJ João Vitor. Chifrudo. E aí, Gebrael? Está bom? Que cara, e cara, ficou pistola contigo. Eu tá explanando. Aí você tá entrosando, pai. Aí você tá entrosando, pai. Famoso, né? Entrosas. O que ele fez? Tá entrosando. Baixei o Arceus, viu, safado? Já fiz a parte do iniciozinho ali, que é só tutorial, né? Terminei o tutorial. Costumando fazer um chute cancelado. Não, vou começar essa porra no final de semana, não. Eu vou jogar o outro, porque eu quero pegar os raros do outro. Dives, whatever you think. Watch fly by is a pendulum swing. So unreal to outflow, multiply by flattering. Oh. Você já tem? Quando que você pegou? Cara bom. Tried so hard and failed and lied and mocked me. Tried to flex it up in every property. Tried so hard and failed way away before. You weren't getting the chance for that anymore. Ah, vai tomar no cu. Falta três. Achei que você tinha pego todos. O RL atualizou, pai. E pode deixar, amor. Agora você faz aqui, ó.
Gilberto Barros do Leão. Gilberto Barros. E aí, falou com o Boludo de novo? Ai. Gebrael Friendships, o melhor do Brasil. Ah, errei. Uau. Errei de novo. O cara não tem amigo, não? Você perguntou pra ele se ele joga Rocket League? Ai, cara, por que eu fiz isso? Você perguntou pra ele se ele falar que sim, aí você fala assim, é bem capaz de eu ter te xingado. Pronto, a amizade acaba. Darling, only you. Ô, amor, Gibrael falou que encontrou o amor da vida dele lá na sorveteria. O gringo Palmeira. E aí, quem é? Fala aí, Will. Amante do Mogli é o homem. Ela deixa que ela manda pros outros, deixa ele levantar que eu bato mais. Caralho. Você não era assim, de bravo. Violento, cara. O uso tá violento, mano. Ai, meu Deus, caí. Tudo culpa só... É minha? Oxi. Desde quando que eu apresento boludo pra tu?
Ah, errei o Bush. Ave novo pouco furo deve precisava pular cassino, por que que eu pulei? Ah, vem. Round by round, eventually. Ai, tinha que subir mais. DJ Robson. Coisa boa. As partidas nunca mais serão as mesmas. Os caras vão mandar você tocar as baladinhas quando estiver jogando agora. Caralho. Ah! Ah, velho. Agora eu vou perguntar o quê? Pera aí. Ei! Vou perguntar sempre pra tu que conta você quer. Ah, entendi. Tem a do DJ Paulinho? Você não sabe quem é o DJ Paulinho? E aí, Gelzinho? Você não me apresentou isso. Ah, mano, tá saindo... Porra, velho. Não, preula. Ai, já era, perdi tudo o bush. Meu Deus, quase que errei. A dream to my death. Oh, merda. Ah, virei. Pokémon ruim esse. É só pra ter. Não vou jogar com ele. Olha, começa a trazer a Nangel. Parece meu avô, carai. Chato pra porra. Isso aqui tem tempo, se eu não me engano, né?
Aí, oi, irmão. Ah. Música boa? É do DJ Robson. Conhece? Ah! Porra! Parei na birolinha ali, velho. Did you set your very way to break a spell of aging? Celebrating skins, this is your chain of brain, and now you're craving. Was born in the cold. Hardcore soft spawn. Dream on Californication. Tá aqui lá, preula. Ô, Brownie. Não. Viu que eu chamei ele e ficou me olhando? Cara de pau. The high on information is that a parable about his Californication. Puta que pariu, velho. Tá osso. Aquela berolinha ali tá me fudendo, velho. Ah. What's funny, Nicole? Puta merda, velho. Tô errando muito a aérea ali, velho. Essa preula de curva. Pelo amor de Deus, eu tô muito mal no aéreo rápido. Preciso melhorar. Vai! Ah. Passei. What's on in the car? Dream a Californication. Dream a Californication. Errei.
O Gibral tira essas músicas, sabe de quem? O argentino passou pra ele na playlist aí. Falou assim: coloca lá na sua live, amor. This is Rocket League, viu, Gibral? Desconfio, viu? Pode ter sido também. Pode ter sido também. Mas você tá com a Argentina aí, tá falando que não gosta de Argentina. Vamos ser hipócrita. Aí o cara ainda te passa uma playlist maravilhosa aí, ó. Seu hipócrita. Encontrou, né? Ah. Agora é ficar dando desculpinha falando que o cara é random. Gibrael, presta atenção, mano. Meu Deus, o que eu fiz? Chama! Pulo pintado, tá agarrado! Ai, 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 ai! Muito bom, mano. Vai tomar no cu, velho. Chama! Pega no breu, joga lá! I like a bronze que sal. Quebrou de Gibrael, coitado. Dionísio! É seu tio Dionísio ou Gibrael? Ai, carai! Chama, chama! Chama! Aí sim, mozão! Ele pulou em você? Joga lá, joga lá! Chama! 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 Chama de novo! Mais uma! Outra vez! Outra! Chama! Chama!
Chama, chama. Ó, sincronizado. Eu fui muito rápido. Tô muito louco, ó. Até eu tô dirigindo nos aéreos aqui, tudo cagado. Aí, ó. Seu corpinho teu aguenta dançar essa ainda? Mano, eu tô todo cagado, peraí. Deixa eu passar dessa parte aqui, na moral. I like a brew especial. Chama. Yes, baby. I like it. Don't break a better line, but when I get a day. Aguenta! Aguenta, Gibrel! Esse corpinho teu aguenta dançar ainda? Chama! Eu tô muito louco! Gordão! Gordão! Cooper! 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 Magrão! Cooper! Espera aí. Nossa, olha esse Pokémon. Pokémon bebida. Ai, cadê ele? Por que que não aparece? Não sei o que eu fiz, mas eu fiz. Uma música feliz e outra triste. Que tristeza. Não pegou? Chega, vai! Nossa, já tô cansado de treinar, velho. I celebrate for you. But no reason is you. It's like put on my tongue.
Bora? I found the reason to me. Vai. Joga lá. And the reason is beleza, boa janta aí, mano.
E aí, Samurai? O notebook desligou a tela. Desligou a tela, notebook? Ah! X2. C2 divide 4. O samurai mudou o nick de novo, samurai. É, eu ganhar uma no X3, eu viro C3. Oferecimento, Rei Lelo, o Leão. O que, que eu ignorei que o Diel fala no chat? Não entendi. Como assim? Ele tá falando asneira lá. Asneira? Sei lá, ele falou no X3, eu tô sem, dá pra fazer uma jogatina legal. Mas eu tô X3. Não entendi. Como assim? Pois é. Ele é louco. Mas achei droga. Que ele ia estar na cal. Primeiro do Diz. Eu acho. Você acha? Mostra o meu game. Não sei, eu esqueci. Agora que eu tô em casa, nossa, bem melhor de jogar. Ah! Porra de bola, me matando. Tô na esquerda. Fica mais atrás. Sobrou aí, ó. Ah, era pra ir no ângulo. Descobri, Leão, o que precisava pra melhorar. Jogar mais comp e focar mais em ir reto. Não ficar girando muito. Sim. Tenho feito isso também. E aí, Renato, boa noite, mano. Como você tá, lindão? Diozinho. Tá indo dormir? Pera aí. Só ir voltando. Beleza. Caraca, o cara que eu não fake. Quero ver se pega o C3, mano. Tô vibe música clássica. Ô, louco.
C3? Eu. É, mano. Você tá o que atualmente? Não lembro, eu caí um pouco porque eu joguei com um amigo diamante, mas. Deve ter sido pouca coisa. Não era pra você ter subido? Ah, aí me matou. Ai, Betts. Não, eu joguei com um amigo diamante e eu só desci. Viu, o Jailzinho, ele é louco. Liga pra ele não. Ah. Ah, valeu. Nossa, eu caí tanto. Pegou não. Aí, real time. Ah. Não tinha muito boost pra bloquear. Copy question. Nossa, tô jogando a minha outra conta. Olha a música que o Renato colocou, meu Deus. Jogando no X2 na outra o conta. O Dialzinho tá Season 9. Mano, ele ganhou campeonato de GC e tá C1, meu Deus do céu. O GC mais fraco aí. Achei que ia dar bom. Tomamos. Começou as entregas. Correios. Entregas 24 horas. Só que aqui no Brasil não. É até enturmar, mano. Jailzinho. É só esse que você dois, verdade. Não. Nesse caso aqui não. Não, aqui não, mas X2 é mais tranquilo. No X2 é tranquilo, mas no X3 é complicado. Aí, ó, entregou de novo. A gente só tá tomando gol de entregas. O negócio tá mais forte e longe. Vamos tomar outro, quer ver? Entregas. Sai daí, cara. Tô zero. Beleza. Formando pet. Boa. Se pá, eu consigo. Voltei. E aí, alguém? Ah, de paz. Deixa eu voltar rapidão. Boa. Que isso? Double defense. Ai, ai. Toma. Deu um tapinha. Tô zero, tá? Só vou jogar. Pô, a bola. Pô, tô errando muita rotação. Tomamos. Entregas de novo. Tô errando a rotação, eu não consigo pegar boost. Meu Deus. Toma. Boa. Talvez dê tempo. 5-2? Não sei. Quem sabe? Who knows? Pode Who tentar, knows? Né? Pega ou não? Muito alto pra mim.
Os homens não erram. E eu tava dentro do gol, mano. Essa bola é pra quem tava na parede. Aí eu ainda fui tentar fazer o squish, ó. E não tinha ninguém na parede. Ah, mano. É que o doente tava vindo. Vamos. Essa aqui não vai dar, não. Vou colocar pra carregar o fone aqui, um minuto. Oh, praticamente não fiz nada. Tô achando meu carro? Nem vi. Oi. Finalmente um carro bom. Não consigo ler o que ele mandou. Carro de cafetão. Não sei porque que ele joga com esses carros, louco. Ele é doente. Eu não queria usar o Fennec dele, Saí às 11 hoje. Ai, ai. Vambora. Jbox e Dominus. Nossa, o cara fez kickoff dentro. Ah, foi muito alto. Eita. Mais uma entrega. O que aconteceu no canto? Tô contando aqui as entregas, viu, Jalzinho? Partida passada, essa daqui. Só Deus na causa, velho. Tem que acalmar o homem. Aí fiz igual o cara agora. Tá no gol. Agora eu vou. Acho que eu só fiquei bom no ataque. A minha defesa tá lenta. A defesa é mais posicionamento do que outra coisa. Eu parei de treinar a defesa faz um tempinho. Eu tenho que voltar a fazer meus treinos. Eu tô errando muita coisa básica. Eita, esquerda pra ele. Nossa. Meu amigo. Tá atrás dele, não. Tá aqui, João. Tá meio de campo aqui. Meu Deus. Não dava pra esperar uma dessa, mano. Três caras assim, velho. Meu Deus. Olha isso, foi um bolo ali. Meu Deus, cara, esse jogo aí atrapalhou todos os caras e deu Ai, certo. Ai, amado. Não sei nem o que aconteceu ali, velho. Cagadas. Tô falando que se dois é pior que esse. É questão de cagada, habilidade, não tem como. O cara me errou. Não, me dá uma mãozinha. Aí, não pego. Aí, vai, Jozinho. Eu vou seguir ele, mano. Nossa, aí complica. Toma. Caralho. Caraca, só pancada. Deixa eu só comer aqui esse bush. Olha. Nossa. Eu achei que alguém tinha voltado. Ah, voltou. Voltou nada. Ele cagou no bush. Ah, não tinha bush. Em vez de voltar pegando o pé. Olha lá.
Ui. Uéu. Como um gato. O que que tava jogando esses dias? Tava jogando com ele? Vai, vai, vai. Ui. Meu Deus. Aff. Relaxa. Tô zero ainda. Jozinho consegue? Pô, ele tinha que estar na call, né? Já não. Vai ficar reclamando. Acesso vai ser difícil. Cara, eu tô zero, Leon. Agora você vai ficar segurando e tentar chutar. Moral, nasce bush. Aí. Tipo gol. Ainda bem que os caras estão mal posicionados, senão a gente ia tomar outro gol agora. Cara bom, velho. Beleza. Ah, ele vai cortar, não compensa eu ir. Vou voltar. Pra parede. Meu Deus, que bando de louco, cara. Oh. Caraca, meu irmão. É o rush aleatório. Pois é. Do nada. Olha isso. Tipo, ele só vira... Mano, tá tudo junto, meu. Meu Deus, os caras tão loucos hoje. Peraí que eu errei. Ai. Foi alto. Foi mal, achei que alguém chuta. Errei o time. Melhor voltar. Peraí, já que tu morreu, tu vai nascer ali. Meu Deus, mano. Por que o cara foi naquela bola? Só tem louco, mano. Toma. Aí, aproveitou deles. Pô. Meu Deus, o cara vai na bola que não deve, e do nada ele volta. A gente tem que aprender a punir isso daí que eles estão fazendo. É, nós temos que aproveitar os erros. Então. Porque senão, só na força bruta vai ser foda contra esses loucos. Tá chutar aí. Mais bola que... Esperar ver o que que tá lá. Deixa eu correr. Caraca, os caras só deixaram. Deixa eu dar um tapinha no Leão. Tem que punir. Ah, não deu tempo. É isso que eu tô falando. Vou abaixar um de punir. Pouco minha música. Aproveitar os pequenos erros. Compensou? Acho que sim. Ah, eu errei um bagulho fácil. Vou tentar jogar mais calmo. Tô jogando afobado porque os caras rusham muito. Nossa, eu não vi. Obrigado. Vai lá. Beijo, Nofre. Valeu pelo follow aí, mano. Tamo junto, velho. 11 skip. 11 skip. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Esses caras são dodói. Nossa, dei missa. Não ia fazer. Melhor voltar e deixar o Jozinho. Pra trás, qual a coisa? Olha o passe. Boa, Lelo. Eu vou. Pera aí. Só segura, só segura o jogo. Não vou arriscar boa. Muito, não. É. Dá só um chutão lá. GG. E aí, Ader? Salve, mano. Feijão. Complicado aqui. Jogar com esses loucos. Mano, só tem maluco. Esse rank tá cada dia me deixando mais doente e psicológico. Mais uma é C3. Caraca, vambora. É, eu vai demorar pra pegar C3. Dormir cedão, trabalhar e ir pra academia amanhã, mano. Começar tudo de novo. E aí, tá ganhando dinheiro? Realmente? Ah. Ou tá trabalhando de pouquinho graça? Pouquinho, mas... Não, pouquinho. É
É que, né, comecei agora, eu tenho que aprender. Tá começando agora? Mas Tipo, eu já sabia alguma qual que é coisa o antes, sim, trampo? mas. Ah, agora eu acordo Tô bem, cedo, mano. vou lá, abro a firma. Não, mas o que Aí, você faz no trampo? corta. Eu corto a chapa da calha, dobro, e à tarde levo pra montar ela, instalar. Ah, entendi. Você já tá fazendo o corte. É bem da hora, hein? Só que, né, é perigosão. Eu melhorei, mano. Tô bem melhor, o Aderzinho. Ah, isso ficou doentão, né? Ah, fiquei esses dias fora de live aí que eu não tava nem conseguindo falar direito. Só queria saber de dormir. Caraca, será que era gripe? Covid sons. Nossa. Eu também fiquei uns dias meio ruim, mas eu acho que é por causa do tempo que ficou muito sol e do nada choveu. Nossa, eu curti muito esse negócio no treino, agora eu deixei em câmera lenta. Ajuda, né? Treinar É as que no console paradinhas. não tinha. Tinha comentado que tinha que abrir um private pra poder fazer isso. Ah, no PC era só com coisa também. Com o Também? Bakes Mod. Não tava com o Bakes? Só com o Bakes. Ah. É, eu tinha que. Nossa, esse Agora mapa é. eles colocaram. Tipo, antigamente ia abrir uma private e deixar em câmera lenta. Agressivo. Onde é? Nossa, esse mapa eu não gosto dele, mano. O cara fez um kickoff retardado. É, nós é time fechado, os caras só player. Aleatórios. Dá um mortal? Não deu pra chutar tão forte. Não? Ah, achei que ele ia pegar melhor. Melhor voltar. Alguém? Vai subir? Esperar o maninho. Ai. Joguei no cara sem querer. Me. Não deu. Beleza? Vai indo aí. Vai de gelzinho. Passaram de gelzinho, mano. Vai dar chutão? Aqui tá comigo. É complicado ele acertar dali. Vou voltar, não tenho boost. Vou dar um Mano chutão. do céu. É, não foi um chutão, chutão, mas dá pra. Tu tá atrás? Porta aqui. Perigoso esse Pode ir. homem. Ah, consegui. Pera aí, eu vou tentar dar o passe. Ah, tô no meio. Nossa! Nossa, foi muito forte. Eu ia Tá tentar aí, ó. mandar Tá aí, tá na aí, tá aí, tá aí. trave. É com o Dião. Vai, vai. Nossa, que cara bom. O cara só mirou em você do É, nada. do nada. Por nada. Que é isso, cara? Enganou. Nossa. Sai Ah, eu daqui. consigo cortar aqui. Sai daí, maluco. Deixa eu pegar esse boost. Tá difícil de atacar, mano. Eles são bem estranhos. Ai, eu ia tentar mandar pra vocês se cortar. Beleza. Não, Diel, me atrapalhou. Tá, eu acho que eu consigo levar aqui. Cortou a rotação, me lascou. Tirei de dois, eu Eu vou, acho. eu vou, eu vou. Ah, ele vai. Beleza. Tu segue ele, eu vou ficar no meio. Ele vai, ele vai. Cortelo? Nossa, pingou. Relaxa, vou ficar esperando. Voltando. Tá no meio. Ah, agora sei.
Essa música aí. Ah, não tem muito chutar. Pior que ficar esperando que você erra aquela, se foi meio torto. Calma. Meu Deus, essa bola não para. Calma. Que? Nossa! Nossa, que defesa! Mandei no meio. Não tem ninguém no meio. Nossa, achei que chegou. Todo mundo sem bush. É, eu deveria ter levado pro Drake mesmo. Aí eu corto ele. Vou tentar dar passe. Diel. Nossa, foi fake. Diel toma. Tá longe. Nossa, mano. Temos que deixar mais saudades rápido o posicionamento. Não, ele tava na defesa mesmo. Vou continuar. Nossa! Quase. Ah, não deu. Vou voltar, Léo. Beleza, eu acho que você pega, eu pego. Que isso, não pegou no meu... Nossa, culpa minha. Porra, eu achei que ia pegar certo. Ganhei uma, perdi uma. Tá difícil hoje. Mandando na esquerda? Aí, vou confiar nele. Vou tentar matar. Meu Deus. Tá complicado. Nossa. Pula, Leão. Ah, eu não vi esse louco. Tem que flicar muito rápido. Tipo, antes mesmo dos caras virem. Ah, a música parou do nada. Sai daí, cara. Acho que foi pro Diel. Vou dar fake. Ai, quase. Boa, Diel. Se pá, eu consigo. Ele que tá isso, aí. Mano? Boa. Beleza, 15 segundos. Ué. Põe de novo a música aí, Adder. Algum motivo ela não tá iniciando, véi. Bora, Diel. É, tu é. Ai, ai. Pouco bush. Se ele conseguir. Deixa eu abrir a janela aqui, só um minutinho. Beleza. Fui fakeado. Foi mal, mano. Vai vazar já? Vamos pra ver vocês ganham agora. Será? Falou. Muito quente, velho. Cadê o Diazinho saindo? Dá pra não chamar o Igor, ele tá online. Eu chamei, ele não veio. Não? Ele não veio. Chamei já. Caramba. Pior que eu não sei quem que dá pra chamar. Você tá o que no duo? Ah, deixa eu ver aqui. Se bem que eu não consigo olhar. Se eu não me engano, eu tava Div 3, porém. Eu tô de V4 nos dois. Vai um pouquinho, eu pego o C3 nos dois. Bora então.
Aí, bora. Yeah, não, não. Liguei o ventilador aqui, mano, que tá osso, tio. Já tá na lista aqui já tá... o Adler. Já colocou. Swift? Será que é ele? Não, acho que não. Swift, eu conheci o nome. Que isso, o cara só sabe chutar na parede, o Nath, oi. É tua. Beleza, esse pai vai dar mais um. Nossa, que toque foi esse? Toma. Tô na tua direita. O cara não desiste, ó. Corta ela. Tem, tem. Tirei de uma, vou dar um chute. Feijoada é por muito? Rapaz, eu não gosto de feijoada, você acredita? Que isso, Leon. E aí, Classic, sapinho, salve. Eu não gosto de feijoada. Oi, Brownie. Ó, oh, Brownie, dá um oi pra live, Brownie. Olha. Oi, pessoas. Oi. Brownie. X2. Deixa eu voltar pro Ghost. Meu Deus. Falando em feijão, o mano Nacho aí não tá comendo feijão, mano. É cada chute fraco. Corta lá pro lado. O cara só vai. Vai lá, ele errou. Não, errou não, tomou bump. Tomou bump? É, eu bumpei ele. Bora! Então. Bora. Classic vai jogar com nós? Vai. Aí sim. Ah! Que bom que eu curto mais jogar X2 do que X3. Se bem que X3 é o melhor modo pra evoluir, eu acho. Nossa. Voltando. Será que nasce? Ah, cara rápido, bom. Que? Nossa. Tá com um boost? Não. Tá fora. Achei que você ia. Não, não peguei boost. Ah, não deu pra dar fake nos dois. Tá fora. Bora. Eu vou ir pro meio. Nossa. Foi pouco, hein? Mano, o cara só sabe chutar esse Nacho. Bem chatinho. Só dá um bloco. Relaxa. Pegou o boost? Não, tô zero, só no pad. Eita porra. Ele é. Esse cara só é esse chato, ele não é bonzão. Dá pra ganhar. Ah, achei que ele ia vir, ele me fakeou lindo. Eu vou nele. Boa. Que isso, goleiro do ano. Eu vou. Foi mal, Leon. Deixa eu descortar aqui. Dá pra pegar e cortar os dois. Fica isso. Você queria que eu peguei e dava um reset. Ah, ele foi no meu boost, cara safado. Tá fora, mas é a segunda. Que é isso? Ah, não. Ah, o cara me broxou muito com aquele chute. Olha isso. Melhor modo pra melhorar é X1. Lá tu toma pau por qualquer coisa. Aí tu é forçado a ficar mais consistente. Isso é verdade. X1? Uhum. Tem que digitar o palavras. Ah. Foi o Classic que disse? Foi. Se ele falou, então é verdade. Caraca, mano. O cara me bombou em ti. Eu vou. Ah. Ah, mouse. Beleza. Deixa eu seguir melhor suas instruções. Cara, se ele se jogar ele na tava bola... ruim pra tu, entendeu? Ah, pra mim era tranquilo descer daquela parede. Eu tô acostumado com esses bastos em troll. Ah, mano, que é isso? Eles trollam muito os caras.
consegui mandar bem. Ferrando, tem um boost. Agora ou nunca. Mano, eu não entendo. O cara não joga nada a partida inteira e pra acertar um double tap ele é bom. Setup tava bom. Esse rank é complicado. Tá bom, meu bush. Nossa, meu jogo deu uma travadinha. Tá bom, consegui tirar dele. Poxa, louco. É agora ou é nunca. Nossa, mas esse cara chato aqui vai ser... Sai daí, moleque. Mano, os caras só vai aqui, que é isso? Ah, velho. Ah, complicado ficar o jogo inteiro sem boost, velho. Chutão. Ah, ele vai matar tempo. Esse lixo. Que? Ah, perdi por bobeira, mano. Vou jogar com o Classic pra ele dar umas aulas pra nós. Qual que é o nome da conta dele? Best Brothers 589. Oh, Luxray. Eu quero. Cara, que bonitão, ó. A sprite dele, que linda, velho. Que Pokémon que é esse? Ele é de raio, né? Tipo, raio. É, né? Então deve ser forte. Peraí. Pode ficar aqui. Meu danadinho. Sai. Não. Eu não lembro se você já sorteou a Zifa, não. Hã? Já sorteou a Zifa? Não entendi. A rifa do processador. Você já zerou? É? Não. Tem quantas ainda? Um monte. Caraca. Ai, fui bampado. Que estranho. Ele ficou parado por alguns segundos. Eu não tenho nada o que fazer. Eu não tenho mais o que fazer. Só pra garantir esse refrão. Eu vou enfiar o palavrão. Cool. É isso. Olha lá. Ele continua, mas eu tô zero. Eu também tô. É, mano, tem que aprender a economizar bush. Não, é economizar, é pegar pad, mano. Ah, eu pego bastante sempre, só que até os pads os caras estão pegando. Fica complicado. Deixa eu voltar. Beleza, para. Sabe, bate palma. Ai. Eu tentei flicar, mas a bola não tinha subido. Também não tenho mais o que fazer. Só pra garantir isso. E fudeu, tomamos. Nó! Caraca, eu só tentei prevendo aqui. Boa. Ladrão, mano. Deixa eu tomar um gole de água. Caraca, 159, Leon. É, dá um pintão ali.
Até roubou meu passe. Vou seguir tu aí. Que isso, Leon? Uma máquina? Ah, meu papai amado. Chutei no gol. Tô botando. Ai. Ladrão aí. Pouco boost, Leon. Vou dar um chutinho. Demorei. Vou voltar pra ajudar ele. Uau! Pô, mano, eu mexo no gato agora e tá soltando um monte de pelo. Cheio de pelo no meu nariz, viado. Ele tá na fase de troca de pelo. É, mas tá, mano. Meu cachorro tá, meu Deus. Oi, mano, achei que você tava dormindo já. Tudo bem? Hã? Ah. Ah, eu ia tentar mandar pra ele, só que ele não vê. Eu vou bush, que eu não tenho. Vou dar um pulinho. Beleza, vou ir. Acho que eu mandei em cima. None. Ai, quase que eu atrapalho ele. Não, tá no gol? Nossa, no culpa minha. Eu demorei pra virar, mano. Mano. Eu achei que o cara ia dar um bloco bom, velho. Ai, pelo. Tem um pelo que não sai, velho. Tem que lavar o nariz depois. Nossa. Ah, mano. A vida nem sempre é a vida. Me julgue, mas eu prefiro estrogonofe. Eu também gosto de estrogonofe. Eu como feijoada, mas eu prefiro estrogonofe. E aí, Flazinho? Já passou, já se curou do trauma, já? Trauma? Palmeiras. Ah. Palmeiras ganhando Flamengo, né? Uhum. Eu não assisto muito o jogo. Só vi isso porque um amigo meu falou. Nossa, ó o prédio. Aí eu força a amizade, né, o Pulse. Forçou a amizade, falar que o macarrão ali, olha, é melhor que qualquer um dos dois, né, pai? Não, aí mentiu, né, mano? É o Pulse Burst, a lenda? Nó. Melhor ficar mais ou menos aqui. Que é isso, mano? Uma chacina? Atrapalhei ele. Vai subir, né? Nossa, eu previ, mas fui lento. Mano, a altura que os caras tá voando nessa porra, velho. É tempo. Tô ficando meio lento. GG. Deixa eu ir pro treino. Deixa eu ver aqui. Feijoada é muito bom? Sim, é muito bom. Mas estrogonofe é melhor, é verdade. Concordo. Guizeira, obrigado pelo follow, mano. É, cadê? Eu prefiro aquele macarrão ali, olha. Manda salve pro samurai. Ó. Alho, macarrão ali, óleo com bifão e batata frita. Que delícia, cara. Isso é gostoso, mas não tô falando aqui. É bom, mas... É bom, é. Já passou o fim de semana, então eu tô meio curado já. Então tá bom. Aquele espaguetão. Você é palmeirense, né, mano? Eu sou, velho. Lenda não, deixei de ser lenda há muito tempo. O Claudio, o Borges falou.
O Claudinho. Claudinho Burst. Mas finalmente, cê, né, você estava mó tempão sem ganhar do Fla. Caralho, mó tempão. Mó tempo. Porra. Cara, o Palmeiras não é o melhor time hoje em dia? Tá ganhando tudo, Você até quer. onde eu sei, né? É, ele tem bastante jogador bom, né? Comprou bastante. É, pai. Podemos fazer uma aposta, colocar na vitória do Palmeiras, velho. Prorrogar empate. Eu esqueci de pegar o Kane. É porcaria. Deixa eu botar uma musiquinha mais Ah, calma. depende. É que depende da aposta. Tem aposta que conta overtime, né? Tem aposta que conta pênalti. Tem aposta que você acerta quantos gols saem na partida. E essa música aí? Música? Tá tocando aqui. Qual que é o nome? O pessoal colocou aí. Parece que é do Máscara. Nossa, esse chute que ele faz é muito útil, velho. Eu não consigo aplicar as habilidades que eu tenho muito bem, que é complicado. O Máscara. Tem no filme do Máscara, né? Acho que eu preciso ficar mais. Ter mais coragem pra jogar nesse rank. Ai, eu caguei. Não posso ter medo de perder. Ah, dei um susto nele. My bets. É. Que isso, cara? Ele só vai. Mano, o Máscara é um dos melhores filmes que tem, velho. O desenho também eu gostava. Nossa, eu gosto do cachorrinho do Máscara. Mó O bonitinho. Milo. É. Milo, Milo. Nossa, filme antigo assim, eu acho que eu já assisti muitas vezes. Que passa num canal, passou. Jim Carrey é genial, né, mano? Bush é melhor que bola, tá? Verdade universal. Que a chupinha é foda. Que delícia. Ai, caralho, tô sem bucha, eu não tinha visto. Que delícia, hein, cara. O Leozinho tá todo gozado hoje, né, Leozinho? Só mais tarde, ainda tá cedo. Ah, porra, cara bom. Eu sabia que não saia. O cara ia lançar uma dessas. Vai tu? Esperar o rebotes. Oh, vai que é tu. Errou. Não. Tem louco, mano. Vou seguir ele, né? Espera que eu já leio o chat, família. Ai, tá porra. Só de um toquezinho. Ferrou, ele não tem bucha. Tô zerado. Vou voltar.
Amor aí? Oi. Salve. Cadê ela? Tô voltando. Ah, eu não sei quem que vai na bola, velho. Complicado. Consegue. Muito cedo, né? Nem 11. Pô, de sacanagem você ficar de gozagem com todo mundo, Leão. Eu não, velho. Tô de boa? Nossa, eu achei que eu tava jogando tão bem. Tô com 56 pontos. Sabia que ia ter um tarado aqui. Vou dar pra adiante. Essa música é boa também. Cara bom, velho. Cara bom. Aí, conseguiu fazer alguma coisa? Ah, tô com um eu. Caraca. Ai, senta. Vou ficar no lado dele. Ah, voltou, mas... Tá vindo, Leão. Não erra não, velho. Parede não é do goleiro. Voltando. Nossa. Só fiquei esperando o passe. Essa é boa também, Adder. Eu tenho uns conhecidos que tem banda... E eles tocam no evento, eles tocam essa música aí, no evento. Aí. Jogar mais dois. Ai, deixa eu trocar o Fennec. Não vai dar tempo. Ah, não. Falta muito pra você pegar C3? Duas partidas. Então, se nós ganhar as duas, acho que tá bom. Em busca de Celestia. Eu joguei com esse cara ontem. São bom? Spigot. Jogou eu, ele no o quê? No time? É. O homem deve ser bom. Ah, achei que ele não passe. Nossa, foi certinho, cara. Foi mal, eu fui muito lá na frente. Olha lá. Então, vou ver se consigo jogar todo dia com você e com os caras aí pra ver se consigo melhorar mais. É bom jogar aqui. Bobo. Boa. Não, that's it. Ele tá parado. O monitor dele foi de base. Tem 10? Tá desligando. Nossa, que pai. Tô só com 12. Vou esperar se voltar e vou dar um chutão. É, morri.
Nossa. Eu vou. Tá. Eu achei que o goleiro que atira, mas chegou um cara do nada. Tá atrás. Olha ela. Se eu consigo. Antes que o cara tirasse. Os caras não deixam uma bola sobra. Sendo bampado. Ih, cai na regra 1. Espera que eu vou tirar o tu. Não pego. Olha. Aí eu consegui ganhar. Vou tentar o mais rápido possível. Nossa, esse cara ele tira muito bem, mano. Espigote joga. Tô indo. Vai pro gol. Nossa. Esse cara ele rusha muito bem. Vai lá, Leão. Tô voltando. Tá roubando aqui. Tá? O louco tá roubando nossos buchos. Quero despertar, Leão. É, consegui chegar antes. Esperar o parceiro. Agora. Tem que ser agora, meu nobre. Ah, mano. Os caras estão com um goleiro fixo. Pra não perder. Mas vai ter que tentar bumpar um. Foi no show deles, ô Ader? Ah, ele errou, mano. Boa, se você passar dos dois. Que isso, o cara jogou mais alto ainda. Esse Space é amigo do FaZe? Do FaZe não, é... Do não, Cake? A gente jogou com ele aleatoriamente. Aí ele falou, Leão, você não cara... aguenta ser carregado não? Aí eu falei, pô, mano, eu só jogo assim. Aí ele... Aí eu falei, quer também? Aí ele, tá bom. Foi mais ou menos isso. Nossa, mas esse cara, ele só vai, tá ligado? Nossa, nem... Foi mal. I can't hit that way. Nossa, mano. Esse maluco, ele literalmente tirou quase todas as bolas. GG. Nossa, eu trolei muito no final. I want it dead. Quem escolher feijoada eu dou ban. Olha lá. Pois é, Keikão. Por que cake velho, hein? Cadê o cupcake? Tá aí no chat.
You are. Essa cara pro seu serve. Ainda bem que o Space não tá lá, né? Nossa, muito alto. Tá, deixa eu focar. Ele apareceu aqui na partida, o Cake. Ele falou, sem o Cake não dá, né? Eu falei, 4x2 é meio difícil. Essa também é impossível não cantar. Paulada da miséria, 111 km. Esquerdinho? Ali minha pro programa Silvio Santos. Meu Deus, bola! Você é maluco. Você viu? A bola ficou no ping-pong. Eu vi. porra. Consegue? Eu confio. Ai, quase. Ai. Se pá, eu ia conseguir chutar um pouquinho mais forte. Deixa eu pular pra ele pegar o boost. Tá bom. Boa. Deixa eu correr. Eu esqueci que eu sei usar outro rolamento. Eu podia ter te chutado. Meu Deus, velho. Pode ir, Samurai. Posso de novo? É. Já tava aí, pô. Beleza. Desde aquele dia que eu joguei contra o GC, mano. Nossa. Ok, que falei com o WHD hoje, hein? Falou que o PC dele ressuscitou das trevas. Caraca, chute pingando. Olha ela. Deixa eu voltar. Nossa, quase que eu chuto. Tá. Nossa! Pô! Foi isso, acho que ele chutou a bola voltar e foi mais alto. Lá direito. Que isso, a Jabala já ia pro gol. Vai deixar? Vai deixar pro maninho seguir lá. Maninho. Aí, consegui bloquear. Confia no meio, confia. É, a gente era pra ter jogado hoje, só que aí ele saiu pra resolver uns paranauê dele. E não voltou mais. Até chegamos a entrar em call. Tinha boost. Cruzou, hein? Matei. Pula, Leão. Mano, eu tô tentando, velho. Eu encosto na bola já pulando já, velho. Eu juro que puta que pariu, mano. Até os caras são rápidos. É.
Pula, pula. Oferecimento Terry Crews foi foda. Se ele consegue matar. Ganhamos. Ué? GG. Aí, foi MVP. Vou dormir, mano. Vai dormir? Sim, mano. Valeu, Leão. Não pei nada, mas ganhei experiência. Falou. Boa descanso. Experiência aí. Melhor do que rank, mano. E aí, Nascimento? Como você tá, cara? Você tá bom? Boa noite, fui, Lelos. Brest Bros. Geoclassico. Falou, mano. Foi. Você tá genindo. Chama. Faz um bolo pra mim, tá de lindo. Get the far away under the sun. The play. O notebook desligou a tela. Guizeira, valeu pelo follow. Não sei se agradeci naquela hora, né, meu lindo? E esse Pokémon é bom, hein, pai? Queria dizer nada, não, viu? You're upset. A velho. Falling for the star. If I could be ours. Otelo. Run away with my love. Run away with my love. Oh. Valeu, Samurei! Caralho, não pegar a otária. Eu não tô afim de apanhar no X1 não, viu? Só tem boa no X3? E aí, Lucas? Obrigado pelo follow, mano. Como você tá, lindão? Fúria Leão. Lá vem ele. Então quer dizer que você... Ah, eu acompanho a sua live também, safado. Eu acompanho a sua live também. O que é que ele acabou de entrar, mano? Ah, vagabundo. Só cara bom, velho.
Merda. Merda. Tirei o pano gato. Bora. Caralho, a mina canta pra porra. Caralho, que kickoff de merda que eu fiz agora. Meu Deus do céu. É. Normal do Rocket, né, pai? Ai, ai. O cara caiu do nada. Aí, aconteceu a mesma coisa com o maluco aqui. Acabou de cair da partida. Acabou de cair o menino aqui. Era eu. Ou não, acho que o cara saiu porque a mãe dele deve ter dado gank nele. Pode ser, é uma hipótese. É bom ter outro Rayelo no time. Ah, cansei de perder X3, vou dormir. Boa live. Valeu, Lucão. Tamo junto, mano. Bom descanso aí. Você, player de teclado e mouse, quer jogar igual o pessoal de controle aqui, ó? Usar a câmera pros lados, fazer um tutorial rapidinho. É simples e fácil. Você vai conseguir.
Deus o livre, eu jogo esse ano aqui faz um. Eu jogo esse jogo faz um ano, Lucas. É mais carregado que isso. Joga esse ano, faz um jogo. Também. Tá bom, padre. Vagabundo. Ok. Ok, ok. Ok. Bro? Deus me livre. Nunca sonhei ser pro nesse jogo. Nem quero. Só tem maluco. Se no rank baixo só tem doido, imagina no rank de pro. Quero nem imaginar, papai. Toma. Vai, aí, ó. Esse aqui é problema de leitor de chat. Toma. Ah, acabou o boost. É. É, aparece o Pokémon, mano. A spritezinha do Pokémon. Acabou o bush. Nossa, tá porra. Ok, achei que ele ia errar. Já foi no cover. Ah, preula. Olha o pintão do cara. Ah, que chute fofo da miséria. Cara tá respeitando o país, viu? Nossa, tomamos. Foi explodido o bolo.
assassino. Caralho, tá vendo? Nem com cake, cara. Tá maluco. O fone tá demorando pra carregar. O Classic, ó, o Classic também é Raiello, pô. Gum, Você vai ter que especificar a Pokébola. Às vezes ele buga. Pegou ele. Matei minha curiosidade. A spritezinha. Boa noite, mano. Bom descanso. Meu Deus, o que que foi? Level 1? Mas você já joga o jogo? Ou começou agora? Tá porra. Ah, tá. Ah, então você deu azar pra caralho. Ai, caralho. Que isso? Meu Deus, velho. Olha isso! Jesus amado! Senhor amado! Meu pai. De novo desligou o monitor, mano.
Ah, mano. Era bom, velho. Senhor Deus, o campo é nosso. O meu bush. Ladrão.
Meu pai. Nossa, eu vacilei, fui pro mesmo boost que o Cake, nada a ver. Saudade de rotação. Dá mais um ainda. Gente, deixa eu ir no banheiro rapidinho. Um minuto, por favor. Eu já venho.
E aí, Rodrigão, boa noite, mano. Prefiro estrogonofe com feijoada. Rapaz, aí é coragem, pai. É muita coragem, papai. Rapaz, eu prefiro, particularmente, eu gosto de estrogonofe. Ainda mais do que minha esposa faz. Rapaz, é um estrogonofe bom. Trabalhou muito hoje, Rodrigão? Como você tá, mano? Dei muito trabalho em você, rapaz. Eu só volto para trabalho dia 2. Quase que afoguei. O que que... Isso. I don't pay attention, I never heard of. Droga.
E aí, meu nobre? E aí, Jimmy? Quanto tempo, lindão? Como tá, velho? Tô bem, mãe. Tu como andas? Pô, mano. Acredita que virou meme até aqui na live. Eu fiquei de férias e fiquei resfriado, mano. Acredita? Tô nos últimos dias assim da gripe. Não saí de casa porque foi Covid, né? Então não saí de casa. Então e nessa, velho. Tamo aqui no Rocketzinho. Livezinha de boa. Medo ela é o olho. Eu voltei pra RL, tinha dado uma pausa, mas só nos fristas mesmo. Pode crer, mano. Tô aqui sendo carregado, né, ó. Pelo Cake e pelo Classic. I miss you. Tô fazendo live quase todo dia, mais ou menos. Mas que hora que você tá abrindo live, ô Jimmy? Dependendo da hora, eu tô dormindo, meu irmão. Esses dias aí que eu fiquei gripado, só dormi, papai. É, esse que é o problema, mano. Se você não focar um horário certo pra live, a galera não aparece mesmo. É que nem eu, tá ligado? Eu tinha esse problema também. Aí eu comecei a abrir todo dia, tentar abrir as 8 horas, né? Minha programação é tentar abrir às 8 horas todo dia. Se não padronizar o horário, é meme mesmo. Ah, entendi. Pode crer. Ai. Então, mas na verdade a stream é só pra conteúdo mesmo, então. Fazer highlight. Tá pensando em fazer uma série no Insta, Leon? Você falar de bagulho de teclado, igual eu postei hoje? É, eu tô seguindo o que o Igão falou. Aí eu vou postar um conteúdo de teclado. Que eu souber fazer, tá ligado? Eu vou meter lá.
Eu vou, mano, vou postar algumas coisinhas. Tem que arrumar o alerta, então tudo estourado. Eita porra. Mas tá usando alerta da onde? Boa, Rodrigão. Pode ser, mano. Streamlabs. Ah, na Streamlabs tem como diminuir o volume. Você também é do teclado, Rodrigão? Stream Elements, na real. Ah. Stream Elements eu não manjo muito, não. Meus alertas é tudo do Streamlabs. Mas eu acho que deve ter também no Stream Elements. Ai, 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 F. Ah, já no play. Boa. Tô tentando virar editor profissional. Eu digo sendo pago, mas tá complicado. Edito um vídeo há 10 anos. Nunca tentei trabalhar com isso. Ah, mano, depende. Você tem um público-alvo pra editar? Porque, tipo, edição é muito alvo, tá ligado? Eu recomendo você ir pro Twitter, mano. Se você fizer edição de Rocket League. Os pro play tá tudo lá no Twitter. É, chega a ser até bizarro, velho. Hey, it's everything about you. Aí, ó. Achou já. Só gol estranho, né, papai? É porque fui eu que fiz, né, o Classic. Melhor você mandar sussurro na live dele, o Jimmy. Foi mal, my bad. Tô montando portfólio e várias coisinhas eu faço, mas ainda não tá completo. Ô Jimmy, faz um sitezinho. Recomendo, velho. Faz um sitezinho na Wix pra você botar o portfólio lá. Pode ser um WordPress, tá ligado? Coisa boba.
Tô usando Behance e ArtStation, mas é uma boa um site pessoal. É, mano. Faz um Wix que é gratuitão, manja, só pra botar o portfólio lá, velho. Que aí você personaliza, tá ligado? O Behance você já deixa ali pronto, porque se alguém gostar do seu trampo, vai lá e comprar, beleza? Mas o sitezinho é um bagulho mais personalizado, tá ligado? Aí tu paga aí um domínio por ano. Domínio sai menos de 6 reais. Na GoDaddy acho que é 7 reais, né? Coisa assim, não lembro agora. É, coisa assim. E aí, Rigão? E aí, mano? Como tá? Placa tá excelente, papai. Oi, eu vi umas promoções no AliExpress por 2 conto a 3070. Aí, pessoal, quem não conhece o Igor, pelo amor de Deus, né? Teve um post que deu quase 70 likes no Twitter, fiquei feliz. Mano, segue todas as orgs de Rocket League, Jimmy. Dica do Twitter. Marca as orgs quando você fizer... As orgs e os player, pro player. Marca eles quando você fizer a edição de vídeo, tá ligado? É assim que você consegue... Trampo com org, mano. O Menesca, mano, ele mandou e-mail pra Deus e o mundo, velho. Tá? Hoje ele é manager da Indie Game. Dexid. Ele ficou sem o trampo dele. É, Hugão, o que você achou do... O que você achou do tutorial do teclado lá, pai? Ficou bom, mano? É naquele estilinho lá, tá bom mesmo? Faltou alguma coisa que der pra melhorar? Ah, mano... Cara, eu cortei um monte do vídeo, velho. Eu tentei deixar mais dinâmico. Aí eu tava tão cabeçudo hoje, velho, que eu deixei até uma parte que eu tava tossindo lá. Olha, já foi mesmo, pai. A próxima eu já melhoro. Beleza. Qual que é o seu processador, Jimmy? Ah, tá rifona aí, ó. Entra na rifa aí, pô. Dezão o número. Dá uma exclamação, sorteio aí.
Ué? Perdão, a exclamação rifa, papai. Nossa, eu tô muito louco. Still drinks. Ih. Não deu tempo de cancelar, peço perdão. Carry me on. Que pariu, velho. Aí é Ford, hein? Mas é a sua placa de vídeo, qual que é? Pra edição também tem uma placa de vídeo, é interessante, né? E a placa também não ajuda muito, né, mano? Tá paulada. O bom não quer entrar não, pai. É que eu já leio, pai. Cause I'm broken. Eu uso After Effects, né? Editor, entrar em contato com ele, tá? Eu uso After Effects, Premiere, um pouco da 20. Usa mais CPU e memória. Na hora de renderizar, você usa mais processador, né?
Eu uso Vegas aqui, aí quando eu vou renderizar, eu uso NVENC, mano. Ele usa tanto a placa de vídeo como o processador na hora de renderizar. Mas se eu não me engano, esses programas têm como usar a placa de vídeo também, viu, Jimmy? Dá uma pesquisada, mano, porque o Vegas usa. E o Vegas é sem plugin, pai. O vídeo que eu fiz do TikTok lá hoje foi no Vegas. É, Illustrator, Photoshop usa mais o processador mesmo. Eu vou finalizar aqui a live, parcerias. Ô, Jimmy, cola aqui no Discord pra nós bater um papo aí. Eu vou ficar aqui no Discord de buenas. Já, mano, eu quero acordar cedo amanhã. Cedo que eu digo, né? Quero acordar um pouco, né? Lá pra umas 10 horas. Júlia, obrigado pelo follow, tamo junto. Seja bem-vindo aí no chat, tá? Sinta-se em casa. Cola aí, Igão, cola aqui no Discord, bora trocar uns papos, uns lero. Rodrigão também, se quiser colar. Ó, o Discord tá aí, papai. Vou agradecer a galerinha, mano. Valeu, Igão, valeu, Classic. O Matheus tava aí também, ó. Valeu, meu lindo. Obrigado, Júlia, pelo follow. Boa noite também, bom descanso. Jimmy, Rodrigão, Tripa. Ó, o Tripa Seca tá aí também. É o homem. Tamo junto, galera. Bom descanso, mano. Boa noite. Vamos ver quem tá online aqui pra mandar aquela raid. California. Vamos ajudar o Ice. O Ice começou a fazer live, hein, parceria. Ó lá. Ó o homem aí, ó. Eu vou só terminar a live, mano. Eu vou ficar aqui no Discord, classiqueira. Vou colar lá, dar um salve nele. É isso. Fui, galera. Beijo, beijo, queijo, beijo, beijo, beijo.